Gente, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. No vídeo de hoje eu venho estar trazendo para vocês o passo a passo completo desses descansos de panela super fácil, rápido e econômico, que também pode ser usado como pegador de panela, né? Na hora que a panela tá quente, você pode estar pegando aqui, ó, nessa alcinha e tá usando como um pegador de panela, como descanso também de panela. E é uma peça, gente, super versátil, super utilizável, ela tem muita utilidade. Dá para você montar kits com ela. E desde já eu já convido você a se inscrever no canal, porque eu vou trazer vlog sim, e no vlog eu vou trazer vários kits montados com essa peça aqui. Então, se você quer saber essas ideias, quer saber que peso ficou essa peça aqui, as medidas certinho, tudo isso eu passo lá no vlog e também digo o valor que eu vou vender essa peça e dou o valor sugestivo de venda para vocês, além de muitas dicas para o seu ponto sair assim, ó, retinho, certinho, com acabamento bem profissional, certo? Então, se você não é inscrito, se inscreva, ativa o sininho das notificações de modo todas, já curta esse vídeo aí, se você gostou da ideia, compartilha, porque dá para você fazer essa peça, gente. Tanto para vender e lucrar muito, que ela é bem rápida de fazer e econômica, usando, olha só, somente as suas sobrinhas. Sabe aquela sobrinha que você tem aí na sua casa bem pouco, que hoje eu vou estar usando aqui o amarelo com cru? Então, essa sobrinha pode se transformar nessa linda peça com uma utilidade maravilhosa. E com esse modelo que eu fiz, que tá um sucesso aqui na plataforma, que é o modelo folha, né? E eu resolvi estar trazendo aí para vocês, com exclusividade, o descanso de panela no modelo folha, super lindo e fácil e rápido de fazer. Além de econômico, né, gente? Você vai utilizar aí aqueles square até parados que você tem numa caixinha. O verdinho você usa, tudo você usa bem pouco aqui. E colorido e lindo, né? Eu adorei o resultado e me contem nos comentários o que vocês acharam do resultado dessa peça. Certo? Então, eu vou explicar bem certinho para vocês e passar todos os materiais que eu usei. Nessa aula eu vou trabalhar com um mescladinho, que vai ser da Barroco mesmo, mas você pode usar qualquer mescladinho que você tiver. E você pode usar o barbante normal desse, tá? Não tem problema nenhum. Vocês sabem que esse verdinho que eu uso aqui é barbante, porque eu não tenho mescladinho na cor verde, então eu uso o barbante, por isso você pode usar o material que você tiver disponível aí. Mas essa cor aqui foi o raio de sol 9368, para quem quiser saber, tá o lote, ó, tudo certinho aqui. Muito lindo esse mescladinho com amarelo. E aí eu utilizei também o verdinho, o cru para passar essa base, e a cor que eu vou usar agora vai ser essa sobrinha de amarelo para fazer, tá? Todos numeração 6, barbante número 6, e a agulha que eu usei aqui foi a agulha de número 3, essa aqui, ó. Eu uso essa simplesinha de duas pontas. E eu usei aqui essa número 3 e a tesourinha pro arremate bem simples, tá? Tudo materialzinho bem simples que eu gosto de trabalhar. Fiz esses dois descansos de panela que vocês estão vendo aqui, o vermelho com o azul. E achei que ficou lindo, maravilhoso. Todos eu usei mesclado, olha. Aqui eu usei o fio Duna nesse azul e esse aqui foi o barroco. Aí dá uma diferençazinha, por conta que o barroco é mais grosso do que o Duna. Mas mesmo assim ficou lindo. Eu adorei o resultado demais, gente. Eu tô maravilhada. Todo o acabamento feito no pontinho baixo, eu vou explicar certinho nessa aula para vocês. Se vocês quiserem conferir os meus trabalhos lá no Instagram, vou deixar o link abaixo na descrição do vídeo. Caso você não seja membro aqui do canal, eu convido você a se tornar membro para receber aulas exclusivas, receber aí tudo adiantado antes de vir aqui para os inscritos. Geralmente eu dou aí o spoiler para os membros e participar de um grupo VIP no WhatsApp, além de estar contribuindo com o nosso canal, nos ajudando. E eu agradeço muito a todos os membros do canal. Sempre que eu posso, compartilho os links lá dos canais dos membros na comunidade. Então, já ajuda também na divulgação de vocês, certo? E às vezes eu deixo aqui na descrição do vídeo. Então, dá uma conferida na descrição, quem sabe não tá lá o link dos inscritos, dos membros, que eu sempre coloco, de vez em quando eu coloco aí. Dá uma olhadinha para você conferir lá. São pessoas maravilhosas. Gente, eu vou estar utilizando agora aqui o meu barroco para começar a fazer o square, né?
Para quem é iniciante e não sabe, eu vou começar ensinando pelo Square, tá? Para ajudar o pessoal que é iniciante também. Então, eu vou fazer aqui, olha, uma voltinha no fio. Puxo essa laçadinha para dentro, né? E eu vou trabalhar três correntinhas, que vai me fazer a vez de um ponto alto. Agora, eu laço meu fio e dentro desse anelzinho mágico que eu fiz aqui, eu vou trabalhar mais dois pontos altos. Faço duas correntinhas para separar, volto e faço três pontos altos dentro desse espacinho. E mais duas correntinhas. Eu vou fazer isso, gente, por quatro vezes, tá? Quatro bloquinhos de três pontos altos separado por duas correntes. Fiz aqui, gente, olha, meus quatro bloquinhos de três pontos altos separado por duas correntes. Aí eu puxo aqui esse fio que ficou, ó, para fechar meu círculo. Fiz aqui as minhas duas últimas correntes. Venho aqui, ó, terceiro pontinho de correntinha e fecho com ponto baixíssimo. Ficou assim, ó, quadradinho, né? O pessoal chama square da vovó, se eu não me engano. Aí no YouTube. Agora eu vou caminhar com pontos baixíssimos por esses pontos aqui alto, até chegar bem no meinho aqui, ó, do meu square, onde eu passo para dentro com um ponto baixo, já para dar altura, né, de uma correntinha. Subo mais duas correntes e aqui eu dei a altura de um ponto alto. Vou trabalhar mais dois pontos altos aqui. Fiquei com três, contando com as correntinhas. Faço duas correntes de separação, volto no mesmo espaço e coloco mais três pontos altos aqui dentro. Formei aqui um leque de três pontos altos, duas correntes e três pontos altos. Faço uma correntinha de separação. Laço meu fio e venho aqui, ó, na próxima ponta, no próximo espaço de correntinhas, e coloco três pontos altos dentro dele. Duas correntes para separar, volto no mesmo espacinho e faço mais três pontos altos. E uma correntinha. Olha. E aí, cada ponta dessa vai ter um leque separado, né? Por uma correntinha nesses espaços aqui, ó. Cada pontinha dessa. Chegando aqui no final, eu fecho aqui com um ponto baixíssimo e aí eu já vou iniciar com o verdinho. Feito isso, eu fiz aqui, ó, um ponto baixíssimo, puxei e agora eu venho arrematando o meu fio. Eu arremato assim, ó, eu passo o fio por dentro umas duas ou três vezes só. E aí depois eu já passo um ponto baixíssimo, fecho e tenho cuidado para não puxar e puxar aqui o meu fio, ó. E corto. Eu faço isso também nessa parte de baixo aqui, ó, que é aquele fiozinho que a gente puxa, né? E meu squarezinho bem simples, bem fácil, bem rápido, já tá pronto. Olha como fica. Bem facilzinho de fazer. Agora, eu vou pegar aqui o meu fio verde. Vou dar uma voltinha assim, ó, fazer tipo um Ezinho. E puxar pra dar um nozinho. E aí, eu vou iniciar aqui, ó. Numa dessas pontas aqui, com ponto baixo, prendendo com ponto baixo. Subo mais duas correntinhas. E eu vou esconder nesse fio que tá aqui atrás. E eu vou trabalhar outro leque igual aquele que a gente fez nas pontas, ó. Três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos. Tudo aqui, ó, no mesmo espacinho das duas correntes. Agora, eu faço uma correntinha de espaço e eu venho nessa correntinha de espaço aqui, do meio, nesse espacinho de uma corrente do meio, e coloco um bloquinho de três pontos altos. Só os três pontos altos aqui, ó, juntos, mesmo espaço. Uma correntinha de separação, eu venho aqui, ó, na próxima ponta e vou voltar fazendo, né? Um lequezinho desse sobre o leque da carreira anterior. Três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos, tudo dentro do mesmo espaço, leque sobre leque. Aí, eu faço uma correntinha.
venho aqui no espaço à frente de uma correntinha, coloco mais um bloquinho de 3 pontos altos. Aí, eu faço uma correntinha e aí, nessas outras pontas aqui, eu dou continuidade igual eu fiz. É só essas carreiras de repetição. Chegando aqui, fecho com ponto baixíssimo. Feito isso, meu square com verdinho já está pronto. E caso você já saiba fazer, já tenha feito, então, vamos chegar à parte que interessa. Fiz aqui um nozinho, ó, iniciar com fio cru em uma dessas pontas aqui dos leques. Eu vou prender com um ponto baixo, subir duas correntinhas, laço meu fio, volto no mesmo espaço e faço mais um ponto alto. Então, eu fiquei com um bloquinho de 2 pontos altos. Agora, eu faço duas correntes de separação, volto no mesmo espaço e faço mais 2 pontos altos. Dessa forma, duas correntes de separação, volto no mesmo espaço e faço mais 2 pontos altos. Nós vamos ficar com 3 bloquinhos separados por duas correntes e com cada um dele com 2 pontos altos. Faço duas correntinhas de separação, já escondo esse fio, venho no espaço à frente de uma corrente. Coloco um bloquinho de 3 pontos altos. Então, agora, a nossa separação, ela é de duas correntinhas. E nós temos aí uma intercalação desse ponto aqui diferente, né? Que é 3 bloquinhos de 2 pontos altos cada. Duas correntes. Mais uma vez, 3 pontos altos no espaço à frente. Duas correntes. E agora, eu vou colocar leque sobre leque. Então, serão 3 pontos altos, separado por duas correntes e mais 3 pontos altos, tudo aqui, ó. No mesmo espacinho. Leque sobre leque, igual os outros que a gente fez. Dessa forma aqui, ó. Agora, faço duas correntes. E vou fazer nesses espaços, igual eu fiz desse outro lado aqui. 3 pontos altos nos espaços de uma corrente, separado por duas correntinhas. Estou fazendo aqui meus leques. Peraí. Duas correntinhas, olha só como tá ficando. E agora, eu vou retomar, fazer o que a gente fez no início. Nossos 3 bloquinhos de 2 pontos altos, tá vendo? Então, aqui no espaço do leque, eu coloco 2 pontos altos. Duas correntinhas. Aí, eu volto e coloco 2 pontos altos. A gente tem carregador, tem tudo aqui, misericórdia. Duas correntinhas, volto e faço 2 pontos altos. Fiquei aqui com essa ponta igual a essa ponta aqui, tá vendo? Que são as nossas partes oval. Essa e essa é a nossa parte oval. E essa ponta aqui, a parte retangular, né, quadrada, essa parte aqui vai ser ponta com ponta sempre igual, que é um leque. Então, a gente vem fazendo, quando chegar aqui, a gente vai fazer mais um leque desse e vamos dar continuidade até chegar aqui, onde vamos fechar com ponto baixíssimo. Gente, olha aqui para mostrar para vocês. Finalizei. Feito isso, a gente ficou com duas pontas de leque, as duas na mesma direção, e duas partes oval, as duas na mesma direção, tá vendo? Então, a parte oval na mesma direção da parte oval e a parte do leque na mesma direção da outra parte do leque. Feito isso, eu fiz duas correntes, já finalizando aqui a minha carreira. Vim aqui na segunda correntinha, que é no último ponto, fechei com um ponto baixíssimo, dessa forma. E a partir daqui, a gente já vai iniciar a carreira seguinte, onde vai ser repetição, por mais, depois dessa carreira, mais uma vez, tá? São 3 carreiras na cor crua e 2 carreiras na próxima cor, que eu, no caso, vou usar o amarelo. Então, o total, contando com as carreiras aqui do square, são 8. Se você já tem o square pronto, nossa, gente, é muito rápido de fazer essa peça e vai adiantar muito o seu trabalho. Feito isso, suba 3 correntinhas que valem um ponto alto, laço o fio e em cima do próximo ponto alto de base, eu vou colocar 2 pontos altos juntos, que é aqui, ó, no último ponto. 2 correntinhas, venho no primeiro ponto,
coloco um ponto alto. Venho no próximo, coloco dois pontos altos juntos, que é no último ponto. Duas correntinhas, em cima do primeiro ponto alto, um ponto alto, e no último, dois pontos altos juntos. Duas correntinhas. Agora, nós vamos ter aqui uma pequena mudança. Que sempre, quem já faz crochê já tá acostumado, mas quem ainda não faz, é o seguinte, eu fiz duas correntes e em cima do primeiro ponto alto aqui, desse bloquinho de três, eu vou colocar um ponto alto sozinho. Aí, eu faço duas correntes, pulo esse espaço e venho aqui no espaço das duas correntes, coloco o bloquinho. Esse espaço de um ponto alto sozinho, separado por duas correntes, ele sempre vai ter, tanto no início, né, quanto no final da parte oval. Então, aqui é a parte oval, então aqui vai ter. Vai ter aqui, ó, nesse cantinho, tá vendo? Vai ter. E nessa outra parte oval também vai ter, certo? Que é essa ponta aqui, gente. Deixa eu mostrar aqui pra vocês verem, pra vocês entenderem. Tá vendo? A gente tá aqui nessa segunda carreira. Aí, na próxima carreira, vai ser preenchido esse ponto alto sozinho aqui. Ele vai ficar com dois pontos do lado e um em cima dele, formando o bloquinho de três, certo? Isso aqui é apenas na parte oval. Não esqueçam disso, você que é iniciante, prestem bastante atenção. Repita o vídeo, volte ao vídeo se você não entendeu, para não se atrapalhar. Olha, faço duas correntinhas e aqui eu dou continuidade nos espaços de duas correntes, colocando bloquinho sobre bloquinho. Onde tá o leque, eu coloco o leque sobre leque. E na parte oval, eu faço assim. Vou fazer minha carreira inteira, volto com vocês na próxima carreira para vocês verem como que faz essa parte aqui oval, certo? A parte oval é esse lado e esse lado. A mesma coisa que você faz nesse lado, você faz nesse lado. E o que você faz nessa parte do leque, você faz nessa outra parte do leque, certo? Vou concluir aqui a minha e volto já com vocês. Olha, gente, eu tô encerrando aqui a minha carreira e vim aqui mostrar pra vocês, não restar dúvida pra quem é iniciante. Lembra daquele ponto alto sozinho que a gente fez aqui, ó, desse lado? E que eu fiz a mesma coisa, ó, no início e no final da parte oval desse outro lado. Vejam, tem aqui o ponto alto sozinho. E agora, estou chegando no final da minha carreira, que é no pezinho, no iniciozinho da minha parte oval. Aqui eu já tenho um ponto alto. Aqui, vejam, eu vou pular esses dois pontos altos aqui, desse bloquinho de três, e vou vir aqui, nesse último. E aqui em cima dele eu faço um ponto alto e faço duas correntes para separar. Venho na terceira correntinha e fecho com um ponto baixíssimo. Sempre que fecho uma carreira é assim. Olha como que fica, tá vendo? E aí, na próxima carreira, vai ser preenchido, que eu vou mostrar pra vocês como que faz. E na próxima, vai ser o ponto alto assim, igual a essa carreira anterior. É uma sim e uma não, ok? Então, aqui eu já subo minhas três correntinhas. Trabalho ponto alto em cima de ponto alto. Desses meus três, como é que eu posso falar, gente, o nome disso aqui? Tipo um asa hélice, né? E no último, eu faço o meu aumento sempre, em cada um desses três, com dois pontos altos. Separo com duas correntinhas e vou fazer isso, ó, em cima de cada um dos três. Um ponto alto sobre cada ponto alto e no último, dois pontos altos juntos, que é aqui o meu aumento. Duas correntes para separar, um ponto alto no primeiro ponto, um ponto alto no próximo ponto. E dois pontos altos juntos no último ponto. Daiana, aqui o fio. Fica assim, ó. Faço duas correntinhas e aqui a gente tem o nosso ponto alto sozinho. O que que a gente faz quando chega nele? Sempre que chegar nesse ponto alto sozinho, trabalhe um ponto alto sozinho em cima dele. E no espaço das duas correntes, bem ao lado dele, coloque dois pontos altos, formando assim o seu bloquinho de três pontos altos, tá? Então, aqui vai ser sempre assim, onde tiver aquele ponto alto só. Duas correntinhas e agora eu sigo nos espaços de duas correntes, eu coloco três pontos altos, dessa forma. Duas correntes e aqui, ó, nos espaços próximo ao leque também é a mesma coisa, leque sobre leque, aqui, ó, nessas pontas, tá? Olha,
nas pontas, leque sobre leque, eu coloco três pontos altos. Meu fio fica enroscando ali, gente. Duas correntinhas e três pontos altos. Dou uma aceleradinha mais aqui, porque aqui é repetição, tá? Olha como fica. Tá vendo? E essa aqui é a nossa última carreira no cru. A gente vai finalizar ela e aí eu já vou trocar a cor, tá? Pra iniciar na outra cor aqui junto com vocês, tá bom? E aí, a outra cor, gente, sim, a outra cor é igual. Você vai fazer a mesma coisa que você tem feito até aqui. São carreiras de repetição. Não muda nada. Agora, eu vou voltar com vocês na última carreira, que é a carreira de número 8, tá? Carreira de número 8, não, vou voltar na carreira número 7, é isso aí. Desculpa, tá, gente? Porque tem esse detalhe aqui, ó, pra colocar o preguinho, pra pendurar. Esse detalhe aqui, são apenas 10 correntinhas na ponta, onde a gente tem o leque. Aí, eu vou voltar nesse cantinho pra não restar dúvida pra vocês, tá? Às vezes, possa ser que vocês tenham alguma dúvida. Então, eu volto, sim, na carreira da próxima cor, só que já pra fazer esse detalhezinho na ponta, certo? Olha, gente, eu vou iniciar aqui junto com vocês pra vocês verem, tá? Trocando a cor, eu vou iniciar nesse cantinho aqui, ó, da parte oval. Prender com ponto baixo aqui, ó, e subir meus pontos, trabalhando pontos altos, em cima de pontos altos. Onde tem aumento, eu faço aqui, ó, o aumento, certo? Escondendo o fiozinho que tá atrás, fazendo duas correntes de separação. E assim eu vou fazendo, e na parte dos bloquinhos, bloquinho sobre bloquinho. Olha, onde tem aqui, ó, da nossa parte oval, vai ser um ponto alto sozinho, igual essa carreira primeira aqui, que teve esse, a segunda carreira, né? Certo? E aí, gente, pra não ficar dúvida, vamos trabalhar aqui, ó, essa carreira toda, tá? No amarelo. Quando eu chegar aqui, tá vendo? Eu trabalhei toda a minha carreira. Então, eu passei por uma parte oval, uma ponta e outra parte oval. Quando eu chego na última ponta do leque, no último leque, aqui na minha última ponta, aí eu volto, retorno com vocês pra mostrar como que faz aqui, ó. Essa parte aqui do encaixe, né, pra colocar o prego, que é as correntinhas. Pra pendurar, né, gente? Tem que colocar em alguma coisa. Um gancho, não sei, né? E aí, eu volto com vocês quando a gente chegar nessa parte pra mostrar como que faz, tá? Mas eu já adianto que são 10 correntinhas que são feitas aqui, tá bom? Gente, eu vou fazendo aqui falar um pouco com vocês a importância dessa peça, que é uma peça tão versátil de fazer, tão fácil e, ao mesmo tempo, é uma peça muito rápida, que você pode confeccionar aí pra brinde, enfim. Olha, gente, eu estou chegando aqui naquela parte próxima à minha parte oval, que é no final da parte oval. E eu vou fazer, ó, fiz duas correntes, coloco um ponto alto sozinho, duas correntes, e eu dou continuidade na minha peça, tá vendo? E aí, na próxima carreira, vai ser preenchida esse espaço aqui com um ponto alto, vai ser preenchido, como a gente fez nessa, tá vendo? É uma sequência, bem fácil de fazer. E essa peça aqui, ela você faz várias dessa peça num dia. Vários descansos de panela desse num dia. É muito rápido, bem econômico de fazer. Não é difícil, gente. É bem fácil. Não é difícil. E fica lindo, né? Você pode dar de brinde, pode montar um kit, né? Pra sua cliente, pro seu cliente. Isso vai ajudar muito a você ter mais opções aí, né, de utilidades para o lar com crochê. Porque, às vezes, a gente faz só tapete, e é importante a gente inovar, fazer peças diferenciadas, peças com outras utilidades, porque as pessoas nem sempre vão querer aquela peça ali. E também essa peça aqui é uma peça mais econômica, menorzinha, dá para vender no valor mais acessível, né? Isso facilita muito, você pode pegar as suas sobras que você tem aí na sua casa e tá trabalhando com as suas sobrinhas e fica lindo, né? Combinando as cores, pode trabalhar também todo numa cor só, se você preferir, mas fica lindo de todo jeito, gente. Eu tô aqui adiantando, enquanto eu tô conversando com vocês, vocês podem perceber a facilidade que é de fazer essa peça, porque eu tô gravando, né? Mas, olha, cheguei na...
No início de uma parte oval, ó, faço um ponto alto sozinho, duas correntinhas, tá vendo? E aqui eu dou continuidade, essa partezinha onde tem um arremate. Ó. Venho trabalhando assim, muito fácil de fazer. E já volto com vocês pra mostrar como faz aquela pontinha ali. Olha, gente, eu cheguei aqui no meu leque, que é a última parte aqui da carreira, né, do último fechamento, tá vendo, doutor? Aqui eu vou trabalhar meio leque, então vai ser três pontos altos, dessa forma. Aí aqui eu subo uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez correntinhas. Eu venho aqui, ó, bem na laçadinha, no pezinho do ponto, e faço um ponto baixo. Como se fosse um grande picô, tá vendo? Laço meu fio, volto no mesmo espaço e completo o meu leque com três pontos altos. E aí, eu dou continuidade, né, ó. Eu venho dando continuidade aqui. E quando chegar aqui, eu volto pra mostrar pra vocês como faz a carreira de ponto baixo toda fechada. Finalizei aqui, gente. Ela vai ficar assim a nossa peça antes do acabamento. Pra dar o acabamento, eu faço o acabamento todo no ponto baixo, fechadinho aqui, que é para deixar a peça mais estruturada, certo? Mais estruturada e também com um acabamento perfeito, né? Bem detalhada, tá? Então, venho, fechei aqui com ponto baixíssimo, faço uma correntinha para dar a altura de um ponto baixo. E agora, eu venho trabalhando pontos baixos por toda a peça. Eu não vou fazer os aumentos, tá? Então, percebam que eu faço ponto baixo em cima de ponto alto, olha. E aqui eu não coloco aumento. Onde tem duas correntinhas, eu coloco apenas um ponto baixo, eu não coloco dois. Por que eu faço isso? Para o meu trabalho não engiar. Além dela, mas o meu ponto é apertado. Se o seu ponto for apertado, você pode estar colocando dois pontos baixos, tá? Nesses espaços e fazendo os tais aumentos. Mas na minha peça, como eu tenho um pouco, o ponto é um pouco folgado, deu certo dessa forma, olha. Percebam que eu só trabalho pontos baixos em cima de ponto alto da base. Eu não coloco aumentos, nem diminuições, nada, tá? Nos espaços, ó, cheguei aqui, duas correntinhas, eu coloco um ponto baixo. Em cima do ponto alto, um ponto alto. No espaço das duas correntes, um ponto baixo. Em cima do bloquinho, eu coloco um ponto baixo para cada ponto alto da base. E assim, eu faço a minha peça inteirinha. Quando chegar aqui, nessa ponta, como que eu faço para fazer esse acabamento aqui, ó? Esse acabamento, ele é todo em ponto baixo. Eu vou dar continuidade aqui, quando chegar na nossa argolinha, eu volto com vocês. Olha aqui, gente, eu cheguei aqui na parte dessa argolinha, onde eu vim trabalhando todo em ponto baixo. E aqui dentro, eu vou colocar 14 pontos baixos, olha, dentro dessas 10 argolinhas. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, e aqui, ó, eu fecho nesse ponto alto aqui embaixo com ponto baixo. E dou continuidade agora trabalhando, olha, ponto baixo sobre ponto alto. E no espaço das duas correntes, coloco um ponto baixo. Então, vim trabalhando todo o meu trabalho aqui, toda a minha peça com ponto baixo, pra dar o acabamento e pra peça ficar retinha e firme, tá? Pra peça ficar bem firme. Gente, tá muito linda, porque não dá pra ver a lindeza desse amarelo que tá pra vocês aí, mas tá lindo demais. E aí, chegando aqui, eu fecho com ponto baixíssimo e a minha peça vai tá pronta, né? Uma peça super fácil, linda, rápida. E quando vocês assistirem esse passo a passo, provavelmente já vai ter saído o vlog. Vai lá conferir, tá imperdível, tá? Gente, essa foi a nossa aula de hoje. Eu espero de coração que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de deixar o comentário de vocês, de compartilhar o vídeo e se inscrever no canal, caso você não seja inscrito. Nós sempre estamos trazendo aula por aqui. Geralmente, meus vídeos saem na parte da tarde. Fica ligadinho na parte da tarde.
a partir de 1 hora. E se eu mudar o horário, eu falo para vocês durante os vídeos, tá? Mas fica ligadinha aí na parte da tarde, no comecinho da tarde, já tem vídeo aula ou vlog aqui no nosso canal, tá bom? Gratidão a todos, que Deus abençoe vocês, fiquem todos com Deus e até os nossos próximos vídeos. Tchau, gente!